Ei, você! Quer ter mais vantagens em jogos online? Visual Controles. Controles adaptados para melhorar a sua habilidade. Acesse visualcontroles.com.br e saiba mais. Gente, o Control Shot tá de volta. Então, se acompanha o canal, já sabe o que é, corre, já garante o seu. Pra quem não sabe, o Control Shot é esse aqui, ó. Ele é simplesmente o melhor acessório que existe para controle. No caso, você coloca ele aqui, ó, embaixo do analógico, e ele vai deixar o seu analógico mais duro. E, cara, isso vai facilitar muito a mira. Você vai conseguir aumentar sua sensibilidade, melhorar sua movimentação e manter uma precisão muito boa. Então vai, já garante o seu, porque tá esgotando bem rápido, beleza? Então é nóis, tamo junto e bora pro vídeo. Pegando A. O inimigo tem C. Ixi. Camperando assim mesmo, consagrado. Nossa. Esses caras de PC aí, eu acho que não vai dar não, viu? Vocês estão vendo isso? Não vai dar não, esses caras desse clãzinho aí, ó. Não entendi porque caiu esses malucos do PC aqui na sala. Mais um. 5. Toma, seus fela da puta. Peguei um sanguinário. Ufa. Queda de FPS tá como, você viu? Maravilhoso, mano. Que isso, Goki? É, Goki é. Goki... Goki Eleutério. Tério. Não sei falar esse nome não, velho. Meu português não é avançado desse nível, não. Uf. Não, sabe o que acontece? Não é difícil de pegar. Ainda vai ter muita gente usando essa camuflagem. Porque, tipo assim, os caras vão jogando normal, upando a arma. Algum dia ele vai estar com a arma no nível máximo, saca? E aí, quando esse dia chegar, vai ser muito easy pra ele pegar. Entendeu? Então, tipo assim, o problema não é a challenge ser difícil ou não. O problema é o tempo que demora pra você upar a arma, saca? É, tipo isso. O inimigo pegou o bravo. Assegurando B. Nossa, perdi no 4. Mais um, véi. Minha sentinela aqui, foda-se. Nossa, lá nas dunas vai ter uma galera ali, mano. Vou tentar chegar lá. Tô no PS4, Wes. Tá, tá boa. Inimigo tem B. Pegando
bravo. Perdendo a... Helicóptero de ataque pronto para mobilizar. Aproveitem o que der agora e vençam a próxima rodada. Nossa, que delícia. Consegui logo vários, mano. Consegui três, mano. Três sanguinários nessa partida. Avião espião inimigo chegando. Porra. Meio tempo. Agora foi, mano. Toma. Mudando de lado. Assegurem o objetivo. Agora eu embrasei, acho que eu vou conseguir terminar essa bagaça antes que eu esperava. Assegurando o Charlie. Vários aviões espiões detectados. O inimigo pegou o Alpha. O esquema é flanquear os caras, velho. Não tem... Não tem outro jeito. Tomei. O inimigo pegou o B. Assegurando a segurança com o avião espião. Tem um cara aqui de Ghost, ó. Helicóptero de ataque hostil a caminho. Nossa, eu tava no spawn dos caras, velho. Putz, ia ter sido gostoso. Anin! Ô, oh, morri no helicóptero, velho. Bosta. Tragam aquele traidor para o interrogatório. Ixi, ó, o Ernie foi expulso. Cara, deu muito TK. É. Tragam o traidor para não sei o quê. Nem era do nosso time, cara. Não, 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 me atira não, me atira não. Quatro. Mais um. Perigoso aqui. Cinco. Sentinela pronta para ativação. Camperando, foda-se. Foda-se, tô nem aí. Salvou, hein. Ixi. Oh, o cara pra jogar de sniper no extremo tem que ser meio psicopata, né, velho? Não, não tá tanto assim, não. Perdendo B. Pegando alfa. Pacote de ajuda hostil a caminho. Avião espião hostil estabelecido acima.
Mano, eu tenho que pegar mais um nessa partida. Pegando A. Nossa, na palma inimigo. Ah, nem morrendo na palma, mano. Puta que pariu. 500 lugares pro cara jogar, ele joga em cima de mim, velho. Nossa senhora, aí é triste. Pegando bravo. BXCR inimigo detectado. Foda-se, vou meter uma Sentrigun no meio da caverna, velho. Intrigando no meio da caverna, velho. Tô nem aí, mano. Quem passar ali vai tomar no rabo. Operações controladas. Protejam elas. Nós perdemos Charlie. Objetivos na missão à frente. Ixi, vai ter muito cara aqui, ó. Mano, eu tinha que pegar mais uma, velho. Tinha que pegar mais um sanguinário. A sua torreta de sentinela foi destruída. Vou voltar que tá perigoso ali, ó. Nossa, queda de frame tá como, hein? Braba pra caralho. Peguei mais um sanguinário, velho. Mano, acho que eu peguei uns 5 nessa partida, velho. Nossa, peguei muito sanguinário nessa partida, velho. Parece que a gente tem um agente duplo. O inimigo tem A. Peguei mais um, mano. Caralho, que tanto de sanguinário que eu peguei agora, velho. Meu Deus, compensou toda a raiva que eu passei mais cedo. Toda a raiva compensou, mano. Passei tanta raiva, velho. Mas tanta raiva.